serpente e o dia me enganou. Eu vou pisar na cabeça da serpente, pois Jesus Cristo, meu mestre, já pisou. Festa linda. E você que não veio nesse evento, fez falta.
agora que o show acabou, que as pessoas foram embora, eu estou aqui refletindo como vale a pena a comunhão dos irmãos. Para vocês que não vieram ao evento de hoje, eu digo, venha no próximo, não perca a oportunidade de louvar a Deus, de estar com os irmãos em comunhão, porque isso é muito importante, vale a pena louvar. Deus, Ele recebe aqueles que vêm com o coração aberto, pronto para adorar. Deus te ama, eu te amo, e este é teu lugar. Venha para o próximo evento, sábado que vem tem mais. Quem ficou tá comendo lanche. É nóis. Igreja Urbana. Organização Caverna do Rock, Missões Urbanas. Promoção TV Caverna.